Não sai daí. Ele não vai levantar mais. Bora pro Pedinho. Respira, bora passar. O policialzinho. Não deixa ele levantar. Ele não pode levantar. Ele não vai levantar. Ele vai querer levantar, Raul. Ele não vai levantar, Raul. Ele não vai levantar, Raul. É difícil a gente achar um cara do peso da gente pra lutar o Nogi. Aí como o cara era pesado, eu senti um pouco de dificuldade só por causa disso. Mas ali quando eu derrubei, eu tava na minha área tranquilo. Eu sabia que eu ia pegar ele, deu certo. A estratégia era pegar ele, finalizar. Nossa.